canal Natureza Ney. Aqui está o meu amigo Reginaldo. Ali está o cameraman. Dá um alô aí, cameraman. Olha. Nós vamos pegar peixe hoje, câmera? Olha, traíra, moço, mas vamos ver lá, né? É, Reginaldo? É isso aí, pessoal. Vai aí se inscrevendo, deixando o seu like aí. Hoje nós vamos puxar uns peixes bonitos aqui, ó. Mostrar pra vocês aí no canal. C10. Hoje o negócio aqui vai ser coisa maravilha, viu? Pessoal, ó, eu já vou adiantando aí, ó. Inscreva no canal aí, deixa o seu like aí. Para fortalecer o canal, tá? E aí hoje nós vamos mostrar as maravilhas deste lugar para vocês, viu? Olha aí para vocês verem. Ó. O que que foi com o Pedro lá, gente? O Pedro já caiu lá, Pedro? O que que foi aí, Pedro? Ih, Pedro, você tá ruim aí com esse molinete, hein, Pedro? Rapaz, Pedro, que moleza é essa, Pedro? Ô, Pedro, não pode estar nessa moleza não, rapaz. Eu trouxe você para cá porque aqui o lugar aqui é... mostrar que você é pescador, rapaz. Hã? Rapaz do céu, agora vamos atravessar aqui, pessoal. Vamos atravessar esse corrinho aqui. Aqui é forte, Brasil. Vamos atravessar, tem que pular aqui, ó. Op, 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 op. Vamos atravessar aqui, pessoal. Olha aqui, tá vendo esse corguinho aqui, ó? Eu ia pular, mas não vou pular mais agora. Aí eu vou pular aqui, eu vou passar aqui, ó. Ai, eita, meu Deus do céu. Aí, Pedro. Vai, Pedro, pula, Pedro. Ah, o Pedro passou em terra, dentro d'água lá, ó. Aí o Reginaldo aí. Vai, Reginaldo, pula aí, Reginaldo. Pula, Reginaldo. Ai, ai, ai. Esse cara. Ah, meu Deus do céu. Olha aí, pessoal. Vamos chegar lá, rapaz. Nós vamos chegar lá. Aguenta aí que nós já vamos chegar neste lugar. Rapaz, pensa num lugarzinho lindo aqui, maravilhoso. Mas se parasse lá em cima, ficava muito longe. Pessoal, vou dar uma paradinha aqui no vídeo. E já vou mostrar pra vocês. Nós pescando ali na mais na frente. Aqui lá vai demorar uma meia hora ainda. Pra não ficar muito... Valeu, meu povo. Tá? Fiquem todos aí. Não sai daí não, que já já nós estamos mostrando pra vocês aí. Pedro, você tá animado? Eu vou ser meio desanimado. Eu tô, moço. Tô animado. Aí, fala pro povo aí. Manda um salve aí pro povo aí. Eu mando um recado aí. Fala o que você deseja. Vai lá. Fala o quê? Fala aí, moço. Pegar muito peixe. Só isso que eu tenho. Aí, ó. Tá vendo? Aí, olha lá, o Reginaldo já tá lá longe lá. Valeu, meu povo. Olha aí, pessoal. Mais uma mais um cará aí, ó. Aqueles top, grande. Olha o tamanho desse cará. Valeu, pessoal. Já deixa seu like aí. Se inscreva no canal. Valeu, pessoal. Espera aí que tem mais. Agorinha. Bicha. Essa aqui parece que é filézinho, hein? Ó. Oh, escapou, Pedro. Escapou. Olha aí, pessoal. Traíra aí, ó. Falei pra vocês que vinha. Olha, bora. Traíra aí, ó. As traíra aqui é preta. Já vai curtindo aí, deixando seu like. Olha aí. Olha o tamanho da bicha. Essa é bruta. Olha aí. Pera aí, deixa eu... Olha aí, pessoal, tamanho dessa bruta aí. Já vai curtindo aí, deixando seu like, se inscreva no canal. É o canal Natureza Ney. Deixa seu like aí. Bichona, olha. Essa é uma mulata, hein? Essa é mulatona bonita. Ô, bichona, Pedro. Olha aí, Pedro. Olha que mutreca. Ah, gurizada, hein? Opa, bicha braba danada. Olha aí, pessoal. Que coisa boa. Pedro, você tem coragem de pôr o dedo na boca dela, Pedro? Põe, né? Olha aí, pessoal. A bicha vai engolir. Oi,
Quase que ela pega meu dedo. Pessoal, fica aí que nós já vamos pegar mais, viu? Valeu, segura aí. Pegou a câmera? Peguei o carazão aqui, ó. Rapaz, carazão que você pegou aí, hein? Aí até o cameraman, olha o tamanho do cará. Ué, câmera, esse bicho é grande. Nossa, olha aí o tamanho. É demais, ó. Hein, segura aqui. Vai lá, Reginaldo. Vamos comer, ó. Bichinho. Gostosinho. Aí, ó. Rapaz, câmera do céu. Leva lá na câmera pra você ver. Esse, ô, Reginaldo. Deixa eu pegar a vara pra você. Olha aí, Reginaldo. Esse aí tem umas listas esquisitas. Leva lá perto da câmera. Mostra lá pro pessoal lá. Olha aí, ó. E, ó. Tem uma lista esquisita aí, mesmo, né? Fica esse aí. Esse aí é bonito. Se inscreva no canal, deixa o like e ative o sininho. E vamos que tem mais. Olha aí, ó. Quer que eu tire você? Tirei. Rapaz, que carazão, moço. Ai, você fala assim. Essa aqui já é mais branquinha. Essa traíra aqui, olha aí. Ela é mais branca. Olha aí, pessoal. Ela vai curtindo aí, deixando seu like aí, ó. Olha o tamanho da lepa aí, ó. Essa é bonita. Olha aí. Fica aí, pessoal. Tem mais. Vamos pegar mais aqui. Valeu, pessoal. Deixa o seu like aí. O Reginaldo já fisgou outra aí, Regi. Olha aí. Essa carinha hoje tá ótima, pessoal. Olha aí. Já pegamos aí bastante cará, bastante traíra. Olha aí, ó. Que nós tá pegando e soltando. Aí, até o aí, cameraman já derrubou aí, ó. Os cará, olha aí. Pessoal. Olha os bichinhos aí, ó. É, finalizando esse vídeo aqui, ó, por hoje nós agradecemos a todos vocês por assistir o canal Natureza Ney e agradecer vocês por tudo que vocês têm compartilhado e assistindo o vídeo do canal Natureza Ney, viu, tá bom? Muito obrigado por vocês, que Deus continue abençoando vocês e sua família grandemente, valeu? Até o próximo vídeo, valeu? E aí, Reginaldo, manda um alô pro pessoal aí. É isso aí, pessoal, nós estamos juntos aí no canal Natureza Ney, junto aí, já vai aí se inscrevendo, deixando seu like, compartilhando aí com os amigos. É, ativa aí o sininho aí e tamo junto aí. Valeu, pessoal. Câmera, o que, é que você tem a dizer pelo povo aí, por esse vídeo que nós temos feito hoje aqui, que o vídeo hoje foi maravilhoso, né? Com a participação do cameraman e a participação do nosso amigo Reginaldo, irmão, na fé aí, né, Reginaldo? Né, câmera? O que, é que você diz aí, câmera? Tem que agradecer que todos que se inscreveram no canal, deixaram o like. Mas olha pra câmera, rapaz, assim, dá um joinha pro povo. E aí, nós pegamos muito peixe hoje, foi só bênção. Só tem isso pra dizer. Só maravilha, né? É. Valeu, meu povo. Obrigado aí vocês, viu?